pessoas nunca ouvem falar. Vamos descobrir quem é. Temos neste momento Paulo Sousa ao telefone. Olá, Paulo. Tudo bem? Oi. Paulo? Paulo? Oi, oi, João. Tira a mão da Paulo. Boca, Paulo. Não sejas estás debaixo de água, Paulo. Temos o Paulo Sousa connosco. Palmas para Paulo Sousa. Funcionou, viste? Diz-te palmas. Pedi palmas. Para um convidado. Não, mas está aqui um... Sabes, oi? quando há público ai, é diferente. Ai, ai, ah! É que nós temos na sala uma aposta de quem pede palmas paga 2 euros. Sim, mas que é completamente diferente quando estão aqui pessoas para fazer isto. Queres ver? Olha. Está bem, se afaste. É? Comparam 2 euros ao Guilherme. É bom que gastes em café para pagar as pessoas. Olá, caro Paulo, como está? Então. Acredito que estejas top. Top. Tu dizes muito top. Pois digo, tu não gastas nada. Tanto, não. Eu chatei-te tanto. Mas vocês, quando divertido. Vocês trabalham juntos, vocês têm projetos juntos, não é? Não. Vivemos, sim. Quando tu dizes top, o João... Não. O João costuma te chatear a cabeça. Sempre. É que isto é uma cruzada... Não, é ele e o Joel. Eles não suportam. Não suportam a expressão top, acham horrível. É mesmo horrível. Mas eu uso mesmo muito bracado. Tu usas bué e básico, top mundial, que ainda não, não, eu não digo isso. É, já não, digo só top. Não, mas só o top? Não, com o top mundial. Isto é mesmo top mundial? É isso? Não, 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 eu não digo. Mas as pessoas top. Dizem. Eu não costumo dizer top, não. Ok. Até porque não é um adjetivo, sabes disso, não é? Não, pois, ok, tudo bem. Olha, sabes o que é top? É o teu novo single. Está a correr bem. É, não é? E teve no top. E teve no top. Aí eu gosto muito de dizer. Aí ainda gosto ainda tiveste mais. Tiveste no top, não mundial, mas Spotify. Spotify, no Portugal Viral 50, durante quase 2 semanas, em primeiro, foi incrível. Viral. Portugal tiveste Viral. Tiveste naquelas Discover Weekly de Portugal? É, naqueles charts, depois existe lá o Portugal Viral. Pronto, eu estava em primeiro. E como é que ele sabe isto? Porque o Paulo Sousa adora ver-se na internet. Não, ele, é natural que ele saiba onde é. Ele usa o teu próprio nome. Yeah. O que é que acontece com o Google? Não, não, principalmente no Twitter, porque às vezes não me fazem mention. É uma boa maneira de ir falar com o pessoal. Também faz isso? Eu já fiz isso, Sim. Eu por acaso também. Até porque há muita gente... ser o teu mesmo... Há muita gente que até fica a saber qual é o meu Twitter a partir daí. A partir daí, sim. Que eu faço favorito, assim. Isso é verdade. O Twitter é muito fixe. E depois fazem normalmente, oh my God, o Paulo... Exato, fez favorito, é muito engraçado. É mesmo top, Will. É mesmo top. É muito top. Olha, conta-nos lá então, tu vieste falar já sobre este single. O single já andei a rodar há algum tempo, vieste apresentá-lo também aqui. É verdade, pois foi. Já cá estiveste. Aliás, foi a primeira vez em televisão. Exatamente. Foi aqui no CC. Nós somos mesmo top. Nós somos assim. São top, é top. E está breve a sair um videoclipe. O videoclipe vai sair agora no início de janeiro. Vai ser com uma atriz também, mas pronto, ainda é surpresa. Ah, não conto já, Paulo, para com calma, isso. Não, já, é surpresa. Não há nada que possas, não podes revelar nada? Que está quase e que vai ser no início de janeiro, já é qualquer coisa. Okay. Sim, já dá. Já é qualquer coisa. Até lá tem um lyric video na tua página. Exatamente, na minha página do YouTube. E muitas outras surpresas à partida vão surgir agora em 2016. Quando é que tu saíste do Beatles? Quando é que acabou? Foi 23 de agosto. 23 de agosto. Portanto, em 6 meses, o que é que aconteceu? Ainda não passaram 6 meses, ok? Passaram tipo 3 meses. 4 meses, desculpa. Ok, 4. Parece que eu gostei no meio, mas não é, tens razão. O que é que já aconteceu? Opa, muita coisa, eu estou tão contente com... O feedback das pessoas tem sido incrível, eu também, assim que saí, quis logo começar a trabalhar, porque é-se muito facilmente esquecido. E eu não queria muito isso. Logo, era o teu grande medo quando acabou o Idols, era tipo, pronto, era. Agora fui uma moda e sim, porque houve-se tanto falar disso, não é? Que passado um mês ou dois, depois entretanto. Guilherme está um bocado emocionado, até. Calma, Guilherme. Calma. Tens lá é fisiológico. Eu não queria que o. Tiveste a bucejar? Sim. Ok. Foi de te ouvir, João. Mas era o teu grande medo, isso acontece. Começa a haver tantos programas que depois entretanto começam. Vêm outros. É mais um, e... claro. Exato. E... é mesmo muito facilmente esquecido e eu não queria mesmo isso e estou a trabalhar para isso. E continuaste a fazer vídeos para o teu canal do YouTube. Foi uma cena muito falada durante a tua participação muito no Idols. Criticada até, principalmente por um dos mentores, o Paulo Ventura, que falava realmente do YouTube, que eu ali não estava a fazer um vídeo para o YouTube e que... Mas a verdade é que isso já te dava uma coisa que muito pouca gente ou nenhuma tinha lá, não. Que era uma base de fãs. E eu tinha muito orgulho nisso. Quando ele falava no YouTube, eu ficava, cachinga. Tipo, adorava. É uma cena boa, porque normalmente o que acontece é os concorrentes saem do programa orgulho. E criam um YouTube ou uma página para continuarem. Então tu já tinhas isso antes. Eu costumo dizer que sou cantor e YouTuber, porque eu tenho mesmo muito orgulho na comunidade do YouTube e... Boa. E estamos na era do YouTube. Sim, tipo. Agora é um bocado tipo quem não está no YouTube é como se não existisse, não é? Quase. Ou praticamente não existe. Quase isso. Ouviste-lhe?
Ouvi. Vai fazer vídeos no YouTube. Tem que ir fazer. Vou convidar a Cláudia para fazer músicas com Rouvem-se. Falar nisso, eu até reparei em algum potencial. Pois é, Paulo, queres avaliar esse. Paulo, eu sei que tu conheces o João e és amigo dele e trabalhas com ele, mas o João é o pior cantor. Não, havia lá umas partes, né? Que se tu ouvias mesmo bem lá no fundo... É aquelas em que está só a Cláudia a cantar? Estava semi-afinado. É pá, não. Semi-afinado. Mas houve lá umas outras... Que... Não houve nenhuma, não, de ser honesto. Não houve, não, porque... Opa, a sério. Eu gosto do teu casaco à mesma, eu gosto do teu casaco à mesma. Não, eu já vi pior. Ajuda? Não é mau o comentário, eu já vi pior. Ok. E quem é que era? A tua mãe? A tua irmã? No banho? Não, não. Não sei. Mas eu acho que tens potencial e acho que deves continuar. Obrigado. João, não tens. Não, tu és o Buxerri? Tu és o... eu sou o anjinho mau no ombro, ele é o anjinho. Não, João, por favor, não cantes. Ok, está combinado. Tu vais ter outros... Olha, por falar em outros talentos. Além de cantar e de seres youtuber, tens outros talentos? Nós temos assim talentos assim, para além de cantar. Mas costumam dizer que eu costumo imitar bem a Shakira. Isso é verdade, eu confirmo. Eu já vi. Ah, pois, já ouviste? Pois é. E eu confirmo. Tu imitas bem a Shakira? Não, dizem. Imita muito bem. Se nós pegamos um bocadinho de Shakira, tu imitas. Quer dizer, não sei. depois vai ser comparado. Depois vai ser comparado. É mais fácil não mostrarem ou fazer. Está bem, então vamos só mostrar a Shakira. Vamos só ouvir. Vamos ouvir um bocado de Shakira. Ele faz isto igual. Não faz isto igual. Paulo. Não faz igual. Vais fazer agora? Eu estou a sentir aquela real pressão. Quando quiseres, Paulo. Tá? Fica à vontade. Nós não olhamos. Toma o teu tempo. Sim. Nós não olhamos. Fechem os olhos. Eu sou tipo Shakira ou assim, pode ser? Ok. Ok, está lá. Whenever. We're meant to be together, I'll be there and you'll be near. Eu não é igual. Eu não sei se era o clipe de som, se eras tu. Não sei o que é que é dizer. Eu acho que era melhor, isso é verdade. Está igual. Espera lá. Não. É igual, mas melhor. É igual. Não sei o que é que é dizer. Agora posso embaraçar-te um bocadinho? Permites-me? Já falaste sobre a minha performance musical. E olha que eu falei bem. Falaste quase bem. Então o que é que o Paulo faz com uma Shakira para além de cantar? Ah. Vais fazer essa cena ou não? Posso fazer. O Paulo consegue mexer a barriga com a Shakira. Fazer aquela coisa do. Yeah. Não sei como é que se faz. Pronto. Queres lá? Para ali. Então vou meter de lado. Okay. De lado. Posso? Espera. Tirei o termos. E agora faz isso. Consegues fazer as fogo? As duas coisas ao mesmo tempo. Bora, consegues? Paulo, consegues? Eu nunca fiz isso. É uma mão exclusiva, primeira vez em televisão. Isto custa um bocado, ok, então pera. Vê lá se consegues. Acho que não consigo. Ganha fogo. Não, não consigo achar. Whenever, mean to be together. Muito bom. Não, deixa eu só dizer uma coisa. És o maior. Eu nunca pensei vir a fazer isto em televisão, só para que saibam. Isto era tipo um segredo quase só nosso. E agora também ficou só aqui entre nós. Sim, ficou só sim, para nós. Exatamente. Milhares. Olha, eu nem vou... Guilherme, podes continuar a entrevista enquanto eu vou ao Twitter se verificar que isto ficou só para nós? Sim, que ninguém... Portanto, fica à vontade. Isso, fica à vontade. Exato. Olha... Há alguma situação da tua vida em que tu imites a Shakira e isso sirva, imagina, tipo, a pedir pizza? O Fábio Martins está outra vez nas trends. Ok, desculpem, deixa-me só. Calma. Está tudo calma. Bem, João. Está tudo bem. Acontece. Regularmente. Continuem. Regularmente, exato. Ah, aproveito, se calhar, para dizer, João, já que estás com o Twitter na mão, que se alguém tiver alguma pergunta para o Paulo, ponham agora no Twitter que nós fazemos. Esta é XSL Stars. Diz chegar. A pequena Tuneshi, oh my God, ele imita mesmo bem a Shakira. Ganda Shakira, peço desculpa se está mal escrito. Não está. Está bem escrito. Eu quero boé chegar a casa e ver como é que. Shakira Sousa! Shakira Sousa. Que lindo. O Paulo imita mesmo bem a Shakira. Está toda a gente a dizer isto, só para saberes. Vês? Opa, viste. Estamos a dar créditos. Estamos a tua carreira, olha. Agora é que vai ser. Agora é que vai disparar. Agora é que começou. E com a barriga eu sinto que fica. Sim. É um bónus, não é? Dá aquela. Porque há outras pessoas que são capazes de imitar a Shakira. Porque mas... não é só cantar, é tipo um artista, percebes? Sim. Não canta só também, mexe a barriga. Entretanto, nós descobrimos uma coisa. Mal. Na internet. Descobrimos um padrão na tua vida. A tua música chama-se Onde Quero Estar. Uhum. E nós descobrimos exatamente onde é que tu queres estar. Então. Não sei se tens noção disto ou não. E vais lá muitas vezes. E vais lá muitas vezes. Eu gosto do ar dele do género. O que é que estes gajos inventaram? Mas é que eu não sei mesmo. O que é que nós descobrimos? Nós descobrimos que onde tu queres estar. O teu cabelo na boca. Mas estão a acontecer tudo. É da Shakira. Se é da Shakira, quer vender. Não sei. Provavelmente deve ser a tua namorada. Anda, o que é que tu andaste a fazer? Nada, tipo, cumprimentei-a. É loiro, não é? É, quase. Pronto, a Andreia liga-me a dizer que é a minha ex-namorada, ele teve com a minha namorada. Está ele tem um cabelo. Foi mais ou menos que estavas a ter a conversa. Continua, portanto, onde queres estar? Não, é? Não sei como é que se pega nesta conversa agora, não é?
Desculpa. O que é que eu ia dizer? Não, estou a brincar. O que é que eu ia dizer? Nós descobrimos onde é que tu queres estar. E é um sítio onde vais e estás muitas vezes. Vai muito. Que é, eu e o João compilámos um certo número de fotografias em que tu estás constantemente dentro de água. Isto é onde tu queres estar. É onde tu queres estar, no fundo. Confessa. 90% das tuas fotos de Facebook. Para nisto. É isto. Uma foto dentro de água. Outra foto dentro de água. Outra foto dentro de água. Outra foto dentro de água, acompanhada. Outra foto dentro. Isto é em tua casa? É, não, esta é em casa. Esta é a minha casa. Que anda campeão, já. Repara, isto é tudo tipo nas últimas 3 semanas, acho eu. Ou um mês. Pois, não sei o que te dizer. Acho que não. Nunca tinha pensado muito nisso, mas. Gosto de água. Gostas de tomar banho, Paulo? Gosto de tomar banho, gosto de tomar banho. Nota-se um pouco, eu não gosto. Não gosto. Como sabes, trabalhamos pois, juntos e tu percebeste. Pois, não é fácil. Pois, olha... É só que nós descobrimos este padrão na tua vida e achamos mesmo que, no fundo, onde tu queres estar é dentro da água. É dentro da água. Sim. Se calhar é uma nova vocação que, se calhar, nem nunca tinha pensado. Se calhar há que explorá-la. Nova sei música bem. Vai ser com aqueles sons de golfinhos debaixo da água, tu a cantar. Sons de baleias. Não tens ideias, não tens ideias. A cantar Shakira, assim. Onde é que tu estiveste em 2015 que te marcou? Agora que estamos a acabar o ano, já fizeste um balanço do teu ano? Já. Já. Assim, aquilo que se destacou mais foi, claro, o programa do Ídolos, uhum. Não é? Foi, provavelmente, a melhor experiência que eu tive até hoje, porque, para além de ter ficado até ao final, como participei sozinho, foi muito mais intenso, a responsabilidade de falhar ou de ter sucesso era só minha. Isto porque, para quem está à hora, participaste também no Fator X antes e tinhas uma equipa exatamente. E tudo mais, não é? Pois, no Fator X eu tinha sido junto a um grupo e a intensidade era diferente, agora... Uhum. Era só o Paulo Sousa e podia correr muito bem ou muito mal, e felizmente. E eras repetente, tinhas que passar, não é? Eras repetente. Foi por causa disso, foi por causa disso, não é? mas também houve. O LOL, o nosso espetáculo. Não, juro. Ah, isso foi a pior coisa de 2015. Não, isso é melhor, então agora é pior. Juro por tudo que não me esqueço e até gostava de um dia que voltássemos a fazer isso, o espetáculo com o João Paulo Sousa, com a Carolina Torres e com o Joel Rodrigues. Ainda fomos uns dias fixos no país agora. Foi muito fixe. Eu também gostava que isso voltasse, porque o João Paulo disse-me assim, pai, há 4 meses, eu gostava muito que tu fosses, gostava muito de convidar. E eu, então bora! E não houve mais nenhum. É importante não haver mais. Mas pronto, olha, muito obrigado por teres vindo. Muito obrigado por teres mostrado o teu talento escondido. Que era esse talento, Paulo. Imitares a Shakira. Queres tentar? Por favor, tenha. Não, deixa estar. Não temos já, olha, estamos a dizer que não temos tempo. Não temos tempo. Muito obrigado. Passem no YouTube, no Facebook, no Instagram, no Twitter, no Snapchat. Tens mais algum? Não, acho que está é tudo. Só isto, do Paulo Sousa, porque ele é o maior e tem muito, muito talento. Obrigado. Tu mereces palmas, por obrigado, obrigado. És o maior. Fica bem. Obrigado. Tchau. Boas, sou a Gir, estou no CCL Stars para desejar um Feliz Natal. Got it. Oh, the weather outside is frightful.